Civil Mineiro emitiu um alerta sobre uma nova onda de calor, né? Segundo a previsão, a temperatura pode ficar até 5 graus acima da média histórica em grande parte do nosso estado, né? No Vale do Rio Doce, a temperatura pode chegar a 35 graus à tarde. Já nos vales do Mucuri e Jequitinhonha, a máxima pode chegar a 33 graus. O alerta teve início nessa segunda-feira e vai até amanhã, quarta-feira. É, diz que vai esquentar aí, ó. É. No Vale do Aço, o Hospital Márcio Cunha informou que precisa urgentemente de doadores de sangue. Isso porque o estoque do banco de plaquetas está em situação crítica. O Marcos Lessa chega para dar esse recado e informar aí, né? A melhor forma... Olha, quase que eu passei direto aqui. A melhor forma das pessoas ajudarem aí, Marcos? Exatamente, Nico. A situação encontra-se crítica no setor de hemoterapia da Unidade 1 do Hospital Márcio Cunha, aqui no município de Ipatinga. É um reflexo, né, ainda das férias de julho. As pessoas viajam, né, os voluntários que já têm por costume fazer a doação voluntária de sangue viajam e não comparecem ao setor para, assim, prestar esse ato de voluntariedade que é a doação de sangue. E também tem a questão do período frio, né, em que as pessoas também não comparecem ao setor. Podem doar sangue, né, pessoas com idade entre 16 e 69 anos. Os menores, né, devem ter autorização dos responsáveis legais para assim fazer a doação no setor de hemoterapia do Hospital Márcio Cunha. E claro, né, tem que seguir algumas recomendações para a doação, como por exemplo, estar em boas condições de saúde e também pesar mais de 52 quilos. Possuir comportamento sexual seguro, não ter doado sangue, né, nos últimos 90 dias, no caso, para mulheres e 60 dias para os homens. Agora, uma dúvida frequente, né, entre as pessoas, se pode doar sangue em jejum. Pode sim doar sangue em jejum e essa é uma dúvida constante, né, entre as pessoas. E outros detalhes e informações para fazer a doação no Hospital Márcio Cunha em Ipatinga, a gente deixa aqui na nossa telinha o telefone para contato, né, da Unidade 1 do Hospital Márcio Cunha em Ipatinga, que é o 31 38 29 9600. Tem também o WhatsApp, a pessoa pode mandar a mensagem pela rede social e ali, né, ter mais informações a respeito de como doar sangue na unidade de hemoterapia do Hospital Márcio Cunha, que é o 31 99686 1060 ou 98480 8199. Nico, eu volto com você. Obrigado, Marcos, pela informação. Tá, deixa o telefone aí, Obrigado, viu, Marcos? Deixa aí o contato aí pra gente passar novamente aí, por favor. Vitor, DDD 31-3829-9600. E o WhatsApp 31-99686-1060 ou 98480-8199. Tá dado o recado. Chama o Fantoni aqui pra mim.